A sombra, amor. Ai, que soninho, filho. Meu Deus, que grande. Nossa, que bravo. Que delícia de bicho. Rápida. Nossa, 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 nossa. Ai. Te amo. No nariz. Nossa. Na testa também. Meu Deus, eu não acredito que eu vou ganhar tanto beijo assim. Te amo. Rapidão. Muitos beijos. Te amo. Tô com medo. Tô com medo de quê? Fala bom dia. Chocolate. Vai dormir mais? Nossa, mas falso conta de R$3. Oh, meu amor da minha vida! Meu gostoso! Você quer pegar o celular da mamãe, né? Cara de pau. Bom dia!